Bom dia galera. Eu me chamo Lucas José e o meu canal é Lucas Lima e é o canal Zero Bronca, motorizada Zero Bronca. Galera, essas bicicletinhas aqui, mano, eu vou mostrar pra vocês já, vou mostrar aqui, ó. Essas bicicletinhas que é a motorizada aí, né, que a galera gosta muito de usar. Galera, essas bikes aqui, velho, é muito legal. Eu gostei muito. Elas são fraquinhas e tal, nas subidas, né? Não corre tanto como uma mobilete ou uma moto assim. Mas é muito legal, galera. No dia a dia ajuda muito, né? Ajuda bastante. E aí eu quero passar algumas experiências minhas pra vocês aí. Se gostarem, né? Se a galera gostar, eu quero já desde então pedir a vocês que se gostarem das minhas dicas, dos vídeos, né? Se inscreva aí no canal, deixa um like e para fortalecer o canal, né, galera? Assim, ó, eu não tenho conhecimento ainda de assim com pessoas, né? Muita gente, não tenho inscritos ainda, esse é meu primeiro vídeo. Mas aí, galera, eu quero passar para vocês algumas experiências. Vê só. Quando eu peguei essa bikezinha aqui motorizada, essa aqui não, né? Foi outra que eu tinha. Tava linda, velho. Tava bem bonita. Tava novinha a bike, quadro de alumínio. Coisa mais linda do mundo a bike. Freio a disco e tal, tudo organizada, né? Os pneuzinhos novos, as jantes novas, tudo bonito. Era tudo bonito na bike, tudo novo. Onde eu passava, a galera parava pra pedir pra olhar. E a gente pedia pra dar uma voltinha. Mas aí o que aconteceu? Eu sou de Recife, Pernambuco. E eu trabalho com ar-condicionado central. Eu tava fazendo um serviço em uma loja lá dentro do Extra de Boa Viagem e deixei a minha bike lá e ela foi roubada, ela foi furtada, né? Levaram ela de lá do estacionamento. E aí eles não quiseram pagar, galera, a minha bike, eles não pagaram. Mas aí eu ia botar na justiça, terminei nem botei, né? E deixei pra lá, né? Deixei pra lá. Mas vê só, galera, quando eu peguei essa bike, no caso a primeira, ela tinha um barulho muito grande no motor, um barulho que não era só o barulho da embreagem, era um barulho feito assim dizer, um reco-reco, né? Ela dava aquela raspada assim dentro do motor, eu não sabia o que era. E aí eu fui na oficina, aqui na minha cidade, em Recife, lá na cidade, né? Lá perto do metrô, no bairro de São José. E aí, galera, o cara, o mecânico, não vou dizer o nome da loja, né? Porque falta de educação, falta de ética, né? Fazer isso. Mas o cara, ele me falou que essa bicicleta, elas não prestam. É uma dor de cabeça, tal. Não, galera, não é verdade. Porque, vê só, elas são fraquinhas, realmente. E a mecânica dela é um pouco assim, vamos assim dizer, complicada para quem não gosta de pensar. Porque isso aqui é muito simples, pô, muito simples, é muito frágil também, é muito simples e frágil. Mas vê só, galera, elas são muito boas, ela ajuda muito. Olha aqui, ó, a minha motorizada. Galera, o que acontecia com o meu motor? O outro, né? E esse aqui também aconteceu isso. Aí a outra foi roubada. Não consegui descobrir o que era. E aí, galera, fiquei um pouco preocupado. Poxa, isso não presta, não vale nada. Mas eu, como sou muito insistente, né, com as coisas, eu decidi comprar outra. E comprei outra. Que no caso é essa aqui. Eu comprei um garoto. Eu fui buscar lá em outra cidade. Eu acho, não sei se é outra cidade. Acho que não é outra cidade, não. Não sei, nem sei agora, galera. Mas eu acho que é outra cidade, sabe? Só que eu fui buscar lá em Maranguapium, um bairro chamado Maranguapium. E eu fui buscar ela. Ela era bonita, era verde e tal. Eu troquei o quadro, porque o quadro estava empenado. Mas aí, galera, essa aqui veio com o mesmo problema, o mesmo barulho no motor. Aí o que acontece? Eu fui pesquisando aí no YouTube, tá ligado? Eu quero aqui até deixar um abraço. Quero deixar um abraço aqui pra Aparecido Viana, que eu aprendi algumas coisas com ele. Muito legal o canal dele, gosto. Quero também aqui deixar um abraço pra Cabeças Bike, cara aí do canal, ó, um joinha pra vocês, velho. Não sou inscrito de vocês ainda, mas vou me inscrever no canal de vocês, porque eu gosto dos vídeos que vocês fazem também. E também quero deixar aqui um alô, né, e um abraço para o Saladinha. Saladinha, você, velho, você é o cara, viu? Suas bike shop aí eu gostei. E no futuro eu quero fazer uma bike shop. Mas aí, galera, vamos voltar aqui para o motor da Zero Bronca. Aqui é a Zero Bronca, velho. O cara fala que é bronqueira, que é ruim. Não, galera, olha, isso aqui é um motorzinho fraquinho, é para você andar devagar,
é para você descansar um pouco as suas pernas, parar de pedalar, entendeu? Desculpa aí galera que o vídeo não tá muito legal, porque eu tô filmando com o celular, tô filmando sozinho. Eu tenho uma filha de 11 anos, mas ela não está aqui, ela poderia me ajudar, mas tá legal, vamos lá. Ó galera, esse motor aqui, ele tinha um barulho forte, o reco-reco também, que nem eu falei que o outro tinha, esse também tinha. E o que acontece, galera? Eu pesquisei e tal, e ninguém disse o que era isso, né? Ninguém falava sobre isso. Só falava de barulho de embreagem, barulho não sei de que, não sei de que. Aí o que aconteceu? Quando eu abri essa tampa aqui, ó, essa tampa aqui, que é a do magneto dela, né? Que gera energia, vamos assim dizer, né? Da bobinazinha de luz e de força. O que aconteceu? Eu vi que essa bichinha aqui, o rotor tava topando na bobina. Ia queimar até a bobina, galera. Ia queimar a bobina. Galera, eu vou ter que parar aqui que tá chovendo. Daqui a pouco começa o vídeo. Tá chovendo e eu vou apanhar os panos aqui, ó. E a esposa deixou, senão eu vou apanhar. Tchau, tchau. Daqui a pouco eu volto.